E assim, tem um lugar muito espiritual, por exemplo, o Jardim Botânico. Sim. Assim, um dia que você tiver acordou um pouco sem fé, eu sei que tem um bosque aqui também, aqui em Niterói. Campo São Bento. Aqui. Perdão, não ouvi. Campo de São Bento. No dia que você está muito miserável, diz assim, eu não acredito mais em Deus hoje, vá para um lugar desse. Você, imediatamente tua fé volta. Sim. É impossível. Eu deixei de responder alguma coisa das três perguntas? Não, né? Eu respondi tudo. O Darcy, a espiritualidade, a terceira... Eu acho que... A terceira era sobre a difusão. A difusão. É, o Miguel respondeu. Assim, nós estamos abertos a... E, na verdade, estamos dando os nossos primeiros passinhos. Na terça-feira, na verdade, nós teremos dados os primeiros 10 passos pré-lançamento do filme, que foram chegando de uma maneira inusitada. O filme foi aparecendo, as pessoas foram vendo e foram indicando. Muito bom. Muito obrigada.